Olá, gente querida, para comunicar de um plano, uma proposta, qual? De vida melhor. Estou aqui de novo com muito prazer, muita alegria, agradecendo ao Deus Eterno e, claro, a você que proporciona, permite que essa imagem, esse som, adentre aí os portais do seu coração e transmitir uma mensagem que pode contribuir para que a vida, com certeza, fique muito melhor. Agradeço ao Supremo Criador por conceder, com certeza, mais uma parte do seu tempo eterno com a minha pessoa. E com você também, né? Eu aqui na condição de uma ferramenta que chega para declarar que na vontade de Deus, segurando em suas mãos, nós vamos melhor. Vencendo, superando no seu ritmo, na sua direção, tudo vai contribuir para o nosso bem, apesar, claro, das provações, lutas e dificuldades, né? Ô irmão, ô irmã, e quanto ao tempo? Peraí, quanto tempo para Deus você já investiu hoje? Não se esqueça disso, em viver sem ter tempo para Deus é o mesmo que correr atrás do vento, é o mesmo que ficar dando soco em ponta de faca. Cuidado com isso, fuja disso e viva muito melhor. O Santuário da Esperança, o Brasil para Cristo, oferece essa programação na televisão e também através de várias emissoras de rádio e pelo site www.paracristo.com.br. Tem sido assim uma mídia abrangente que tem atingido corações com um só objetivo: trazer deste preventivo, desta remediação, trazer da orientação, da palavra de Deus, que onde chega, com certeza faz a diferença. Portanto, são poucos minutos, mas o suficiente para você que deseja uma vida melhor, com certeza conquistá-la. Estamos ali na Rua Tapuia 672, em Viliara, a 200 metros acima do Detran. É fácil, saindo para Ibiporã, são várias opções de cultos durante a semana, na terça às 15 horas. Na quinta, às 8 da noite, sábado, também às 8 da noite, com a Mocidade para Cristo. E no domingo, duas opções, 9h30 da manhã e 19 horas, né? Você que trabalha no shopping, não tem condições de cultuar à noite, temos esta opção, às 9h30 da manhã, e é uma bênção, um culto a Deus maravilhoso, que só você indo mesmo para testificar aquilo que estou falando, né? Estamos na Rua Tapuia 672, na Vila Iara, a 200 metros acima do Detran. Marque presença, vai ser uma bênção para você. Querendo falar conosco, deixar um pedido de oração, como centenas de pessoas vêm fazendo, ligue em horário comercial para 33367727, o DDD de nossa cidade. Para quem não sabe e nos acompanha pela internet em outros estados, outra parte, né? Outras partes aí do mundo, é o de número 43. Vai ser um prazer imenso receber o seu e-mail, que pode vir através do vidamelhor@gmail.com. Esconderijo forte. Esse lugar é no Senhor. Um espaço acima da ansiedade. Esse lugar é no Senhor. Um ambiente renovador. Esse lugar é no Senhor. Um lugar mais alto que o medo. Esse lugar é no Senhor. Um alto refúgio e fortaleza. É abrigo para o cansado, é direção ao desnorteado, refrigério ao aflito, esperança ao desanimado,
Motivação ao caído, salvação ao perdido. Acima de todos os lugares, tenha certeza de estar no centro da vontade de Deus. Gente, como já dizia o irmão Manuel lá na escola dominical, Tinonim, a vida é como uma roda gigante. Uma hora, né? Uma hora você está lá em cima, outra hora lá embaixo. Lá em cima, gente, é quando você nota muitas pessoas por perto, dinheiro, saúde e tantas outras alegrias. Porém, mais cedo ou mais tarde, surge, né, a todos o quê? O momento em que a roda chega e até pode parar naquele ponto mais baixo de seu giro, levando-nos a muitas perguntas e questionamentos. Cadê? Cadê aquelas pessoas que ajudamos? Cadê aqueles que cresceram à nossa sombra? Se diziam verdadeiros amigos ou, no mínimo, companheiros, colegas e coisas assim. Visitavam e se preocupavam com a gente, não é? Quem não fez essas perguntas alguma vez na vida? Perguntas tipo aqueles que, enquanto a roda lhe dava ou me dava uma posição de visibilidade, acenavam com jeito de quem estaria sempre com você, independentemente da posição da roda. Não se preocupe. Ei, o tempo pergunta, mas também responde. O vento, aprendi ouvindo isso da minha avó, o vento sopra, a água corre, a bola rola e a roda não vai parar de girar de jeito nenhum. Todavia, gente, feliz é quem entende esse processo e se prepara e aprende a contar com aquele que, independentemente do vai e vem, do sobe e desce da roda, aquele que nos ampara, nos socorre e sussurra em nosso coração: não temas, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome. Oh, que lindo! Tu és meu. Está no livro bíblico de Isaías, capítulo 43, verso 1. Não te deixarei e nem te abandonarei. Você tem ouvido tantas vezes a gente falar coisas desse gênero. Não se preocupe. Talvez você se sente tão sozinho. Cadê aquelas pessoas que, enquanto eu estava lá em cima, estavam por perto? Já aconteceu comigo. Isso pode acontecer com você também. Momentos difíceis, momentos complicados, que você questiona: cadê os meus amigos, os meus companheiros, os que se diziam meus irmãos? Ei, Jesus passou por isso também. Quando ele mais precisou, os discípulos foram acometidos por um sono muito grande. Sabe o que eu quero dizer com isso? Que há momentos na roda que você tem que viver sozinho. Você tem que experimentar daquele que nunca vai te abandonar e nunca vai te deixar em circunstância alguma. Porque os demais, com certeza, são falíveis. Eu posso também cometer o erro de abandonar uma pessoa. São coisas do ser humano. Não adianta julgar, falar que eu sou melhor, que eu não faço isso, aquilo, etc. Muita gente não faz por falta de coragem e oportunidade. Mas eu não estou aqui para expor a condição humana, que a Bíblia chama de trapo de imundice. Paulo, quando olhava para si mesmo, dizia: sou um miserável. E não há exceção para essa regra. O mais importante é a gente reconhecer que a sombra do Altíssimo sempre estará projetada sobre nós, se a gente de fato decidir fazer do jeito de Deus. Aí sim, tudo vai ficar melhor. Independentemente da posição da roda, vamos estar firmes, marcados por um verdadeiro sentimento de fé. Vamos, apesar dos pesares,
prosseguir, o dar os passos de uma forma confiante, porque Ele prometeu e não vai mentir. Ele está conosco, Ele está aí com você. Não se entristeça. O abandono, sim, pode gerar algumas sombras no coração, tristeza, vazio, mas sinta a presença de Deus. É isso que tem nos consolado e nos fazer conscientes de que realmente a vida gira. A roda te leva lá em cima e te põe lá embaixo. Mas com Cristo, por Cristo e para Cristo, você sempre se sentirá seguro. Maturidade é ter o poder de controlar a raiva e de resolver divergências sem a violência nem destruição. Maturidade é ter paciência e disposição para abrir mão de um prazer imediato com vistas a uma vantagem a longo prazo. Maturidade é ter perseverança, é empenhar-se a fundo num projeto apesar da oposição e dos contratempos desalentadores. Maturidade é ter abnegação, é atender às necessidades alheias. Maturidade é ter a capacidade de enfrentar o desagradável e a decepção sem nos tornarmos amargos. Maturidade é ter humildade. Uma pessoa madura consegue dizer, perdoe-me. E quando fica provado que estava com a razão, não sente a necessidade de se vangloriar. Eu não disse. Maturidade significa credibilidade, integridade e cumprimento da palavra. Os imaturos encontram pretexto para tudo. São os retardatários crônicos, os contadores de vantagens que falham no momento das crises. A vida dessas pessoas é um emaranhado de promessas não cumpridas, assuntos inacabados e amizades desfeitas. Maturidade é ter a capacidade de se viver em paz com aquilo que muitas vezes não se pode mudar. No livro de Gênesis, capítulo 17, verso 1, Deus pede que Abrão ande em sua presença com perfeição. Na verdade, Deus estava pedindo de Abrão que andasse em sua presença com maturidade. Mais do que habilidade, Deus espera de nós maturidade. Quando o homem trabalha, ele simplesmente trabalha. Mas quando o homem ora, é Deus quem trabalha. Agora é momento de oração. A minha oração, Senhor, é para que venha alívio, venha cura, libertação, transformação, renovo sobre cada um que agora necessita. Eu creio no poder da oração. Tem gente me assistindo numa cama, num sofá, talvez com uma dor. Gente que vem tomando tantos e tantos medicamentos e não tem visto assim ou sentido uma melhora. Mas tu podes fazer desta oração agora uma resposta, um remédio, uma saída. Eu creio em nome de Jesus. Vem, Senhor, sobre o desesperado, triste, o casamento desajustado, a família desequilibrada. Traga paz, harmonia e felicidade. Que aceitem a Tua gloriosa proposta, que se trata de algo infalível. Assim eu peço e assim eu agradeço já. Em nome de Jesus. Amém. Convite para você. Participe conosco no Santuário ou Brasil para Cristo de Viliara, lugar de felicidade. Reuniões. Terças, 15 horas. Quintas, 20 horas, nos domínios do Espírito Santo. Sábado, às 20 horas, é tempo de cantar. Domingo, às 9:30 e 19 horas, celebração. Ministrações com o pastor Wilson Tinonin e equipe. Tapuia 672, saída para Ibiporã, na Viliara, bem perto do Detran. Gente, foi um prazer imenso. Agora vou me despedindo, o tempo está esgotado. No próximo programa eu conto com sua audiência novamente. E que você continue tendo um dia muito joia, para cima, um dia abençoado. Vou lembrando o seguinte: melhor que amar o poder é ter o poder de amar. Viva hoje, como se Cristo voltasse ainda hoje. Na paz dele, gente. Abração. Tchau, tchau. Deus é amor.